Este estudo, a integridade biótica de florestas urbanas é relacionada com seu tamanho e forma. Foi desenvolvido por Fabrício Galvani e Thaís Graciano Silva, com orientação de Eliana Cardoso Leite. O objetivo foi analisar o índice de integridade biótica em fragmentos de florestas urbanas em duas cidades paulistas de médio porte, Sorocaba e Ribeirão Preto, e analisar a relação entre a integridade e o tamanho e forma do fragmento. Foi publicado na revista CERN, volume 26, em 2020. Os resultados mostraram que os fragmentos de Ribeirão Preto apresentaram integridade baixa, média ou alta, e os de Sorocaba, integridade baixa ou média. A análise de regressão utilizada mostrou que existe relação forte entre o tamanho do fragmento e a integridade biótica, e relação fraca entre a forma e a integridade. Pode-se concluir que florestas urbanas muito pequenas, entre 2 e 2,5 hectares, em geral apresentam baixa integridade, e florestas urbanas grandes, acima de 180 hectares, em geral apresentam alta integridade. Indicando também que pode existir um tamanho mínimo para florestas urbanas, ao redor de 20 hectares, a partir do qual já se pode esperar uma alta integridade. No entanto, essa também irá depender de outros fatores, como histórico de perturbações e manejo conservacionista. Interessou? Você nos encontra no YouTube e no Facebook, digitando NEAPS UFSCar Sorocaba. No descritivo desse vídeo você encontra o link para o artigo.